Vamos ouvir esse solo abençoado em nome de Jesus. Amém, irmãos. Vou pedir que a igreja fique em espírito de oração. Eu fiz um arranjo do Eu Navegarei, que é uma música bem espiritual, né? Bem gostosa. Puxando um pouquinho para o espanhol, por causa do pastor Jorge Rojas, né? Uma homenagem aos nossos irmãos hispanos. E a gente fez uma adaptação aqui para uma pegada mais espanhola, assim, um clima mais de Flamengo, assim. Amém? Então eu peço que os irmãos fiquem em espírito de oração e vamos louvar a Deus em espírito.